estava de pé, porque Deus quer falar comigo. Olha aí, já Deus se coloca de pé, porque Deus quer falar comigo. Vai à casa rebelde e fala que Deus te mandou. Ou vai dizer pra aquele povo que quem te mandou foi eu. Vou para a briga, vou para a briga de poder, vou para a briga, vou para a briga de poder, vou para a briga, vou para a briga de poder, vou para a briga, vou para a briga de poder. Olha aqui. Aquele povo que quem te mandou foi eu. Ô maravilha, ô maravilha de poder, ô maravilha, ô maravilha de poder. Visitante de Deus te coloca de pé, porque Deus quer falar contigo. Visitante de Deus te coloca de pé, porque Deus quer falar contigo. Vai a casa de meu Deus e fala que Deus te mandou. Porque Deus quer falar contigo, você vai.